Boa noite para você, audiência do Portal Acenet. Estamos começando nesta quarta-feira, 22 de junho de 2022, o Jornal do Acenet de hoje, pelo nosso Facebook, também pelo nosso canal no YouTube. Seja bem-vindo às principais notícias do dia, o que é manchete e destaque aqui no nosso www.ocenet.com.br. Você pode também mandar aqui fotos e vídeos para a gente, nosso WhatsApp está à sua disposição, 3528-7132. Destaques de hoje, Jornal do Acenet no ar. Um trio de adolescentes foi apreendido pela polícia depois de arrombamento a uma casa em Salmourão. Veja também a dupla que tentou fugir da polícia rodoviária e acabou presa com maconha e crack em Parapuã. O caso absurdo de uma procuradora jurídica na região de Registro foi agredida pelo companheiro dentro da prefeitura e a polícia pediu a prisão do agressor. Ainda começa amanhã, para público a partir de 6 meses de idade, sem limites, a vacinação contra a gripe aqui em Oswaldo Cruz. Veja ainda os números da Covid-19, o aumento na conta de luz que vem por aí e mais como está a recuperação do Parque do Povo, que ficou muito tempo abandonado na entrada da cidade. No domingo tem um evento para entrega de parte dessas melhorias. Tudo isso e muito mais é a previsão do tempo agora no Jornal do Acenet. Vem aí a maior campanha já realizada pela Associação Comercial de Oswaldo Cruz. Realize seus sonhos em nosso comércio. Neste ano serão sorteados R$100 mil em vale-compras, 4 motos 0 quilômetro e um terreno de R$50 mil, totalizando mais de 100 prêmios. Em 2022, o seu sonho irá se tornar realidade com a ASEOC. Lembrando que os cupons são cumulativos e a campanha seguirá com o formato online. Participe da campanha e faça história junto com a ASEOC. Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. Miguel Semijoias. Semijoias. Joias de prata. Joias de aço. Miguel Semijoias. Quinta-feira aqui em Oswaldo Cruz é de sol o dia todo, sem nuvens no céu, noite de tempo aberto, também sem nuvens, com mínima de 19 e máxima de 31 graus, previsão do Instituto Climatempo de Meteorologia. Promoção tic-tac do Supermercado Bandeiras, ofertas para esta quinta-feira, tem colchão mole bovino quilo, R$ 36,50. Também tem sobrecoxa de frango quilo, R$ 11,50, mas só nesta quinta-feira, promoção tic-tac do Supermercado Bandeiras. Lembrando que você pode pedir o seu cupom e concorrer. Já no sábado tem outro sorteio da campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio, uma realização da ASEOC. Supermercado Bandeiras é empresa participante. Você pode concorrer a R$100 mil em várias compras, um terreno de R$50 mil e 4 motos 0 quilômetro. Supermercado Bandeiras e a promoção parceira da ASEOC. Nós tivemos destaques da área policial aqui por Oswaldo Cruz e também na região. Lá em Salmourão, um trio de adolescentes fez um limpa numa casa de uma mulher de 49 anos e esse trio acabou apreendido. 3 adolescentes, 2 de 17 e 1 de 16 anos, furtaram uma residência. Os policiais receberam informações
de que um adolescente de 17 anos poderia ser um dos participantes neste arrombamento. E a PM foi até a casa do rapaz e o localizou. Ele confessou que esteve na residência da vítima com outros dois adolescentes e que furtaram garrafas de uísque, bolsas, fone de ouvido, lanterna, relógio, perfumes e outros objetos. A polícia foi atrás dos outros dois suspeitos, um deles aqui de Oswaldo Cruz, todos apreendidos. Os objetos encontrados com eles foram reconhecidos e devolvidos para a vítima. Bom trabalho da polícia lá na cidade de Salmourão e com envolvimento do pessoal também aqui de Oswaldo Cruz. Por Parapuã, o tático ostensivo da Polícia Rodoviária prendeu uma dupla de jovens com maconha e crack. A apreensão foi na rodovia Comandante João Ribeiro de Barros e também dentro da cidade de Parapuã. Foram presos um rapaz de 22 anos, um outro de 25. Eles eram ocupantes de um Vectra. A polícia mandou eles pararem, mas não pararam. Houve perseguição e dentro de Parapuã, a polícia terminou o caso com a apreensão de 225 gramas de maconha, 47 gramas de crack e a dupla encaminhada à Central de Polícia Judiciária na cidade de Tupã. E a Polícia Civil deve pedir a prisão de um procurador jurídico na região de Registro, no Vale do Ribeira, porque ele agrediu a companheira de trabalho dentro da prefeitura. Veja que história. Polícia Civil de São Paulo pediu à Justiça a prisão preventiva do procurador Demétrios Oliveira de Macedo, que agrediu, na última segunda, a procuradora-geral da Prefeitura de Registro, no interior do estado, Gabriela Samadello Monteiro de Barros. Eu estava saindo da repartição, né? Quando ele veio em direção a mim de forma violenta e me desferiu uma cotovelada. O inquérito policial instaurado para apurar o caso reuniu fotos e vídeos da agressão, além do depoimento da Procuradora-Geral, para fundamentar o pedido de prisão preventiva. Inicialmente, Demétrios foi ouvido pela Polícia Civil e liberado na sequência, porque outro delegado, Fernando Carvalho Gregório, responsável pelo caso, considerou que não havia uma situação de flagrante. Foi exposta a minha dignidade, né? Como mulher, fui desrespeitada, como servidora pública. Enfim, foi um desrespeito global aí da minha personalidade como mulher. Depois do intervalo aqui no Jornal do Ocenet, começa amanhã a liberação da vacina contra a gripe para pessoas a partir de 6 meses de idade nos postos de saúde dos bairros. Seja bem-vindo à TM Car Auto Center. Oficina multimarcas, mecânica, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento computadorizados, peças e acessórios, equipamentos de última geração, equipe altamente capacitada para cuidar do seu automóvel. TM Car Auto Center. Qualidade, segurança e confiança que você merece. Avenida Felipe Carmona, 1355, Oswaldo Cruz. Emerson, corretora de seguros. Conheça nosso financiamento de veículos e saia de carro novo. Aqui você faz seguro de autos, motos e caminhão. Proteja quem você mais ama com nossos seguros de vida. E com o seguro empresarial, você garante o melhor para a sua empresa. Confie em quem tem as melhores opções para você. Venha para a Emerson, corretora de seguros, Oswaldo Cruz. A Clínica Oftalmos de Oswaldo Cruz agora conta com atendimento para exames radiológicos. Qualidade, excelência e segurança nos resultados de ultrassonografia. Atendimentos, doutora Mônica Grion, médica especialista em radiologia. Medicina diagnóstica de qualidade, aliada à tecnologia e atendimento humanizado. Entre em contato e agende seu exame. Clínica Oftalmos, Rua FEB 73, telefone 18-3528-7494. Música.
Atenção para a oferta tic-tac do supermercado Bandeiras nesta quinta-feira. Cebola nacional, quilo R$ 3,65, só nesta quinta. Supermercado Bandeiras todos os dias traz promoções imperdíveis e ofertas insuperáveis aí no tic-tac, né? Amanhã tem cebola nacional, R$ 3,65 quilo. Você pode pedir o seu cupom e cadastrar também na campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio. Uma iniciativa da ACO, que é a Associação Comercial de Oswaldo Cruz, Supermercado Bandeiras é empresa participante. Você concorre a vales compras, um terreno de 50 mil e 4 motos zero quilômetro. Final de semana agora tem sorteio, então não perca a oportunidade. Vamos aos números da Covid-19 aqui por Oswaldo Cruz. O município registrou 22 novos casos nesta quarta-feira. O total subiu para 9.262. 89 pacientes transmitem Covid, estão em isolamento. Vacinômetro aponta que a cidade já aplicou 81.048 doses de vacinas contra a pandemia. Hoje, 253 doses aplicadas, 232 em adultos e 21 em crianças. Hoje começou a vacinação do pessoal quarta dose, 40 anos ou mais. E amanhã começa também a vacinação contra a gripe para quem tem 6 meses de idade para frente. Sim, a partir desta quinta-feira, a vacinação da gripe vai ser liberada para toda a população a partir de 6 meses, enquanto durar o estoque. Então, nós temos um estoque, vamos receber mais um pouco, e essa vacinação vai ser aplicada para todas as faixas etárias a partir de 6 meses. E onde as pessoas recebem a vacina contra a gripe? Em todos os PSFs, no período da manhã, tem a vacina da gripe e no PSF Primavera, no período da tarde. Até então, a vacina da gripe estava restrita àqueles públicos selecionados, agora então está liberada. Agora está liberada para toda a população. Então, aproveite, vamos tomar a vacina, porque a vacina, nós não sabemos se vamos receber mais. Então, vamos aproveitar, não deixe para depois que acabar. Nós temos um estoque aproximadamente de quantas doses aí da gripe? Juntando com a que vai chegar amanhã, em torno de 5 mil doses. Então dá para vacinar bastante gente. Agora o inverno começou, né, Adriana? É, vamos aproveitar. Tá bom, Adri. Muito obrigado aí pelas informações. Mais alguma recomendação que você daria para os nossos moradores? Por favor, tragam a máscara, porque tem gente que não tem, quer tomar vacina, quer entrar na sala. Então, por favor, cada um traga a sua máscara. Ontem nós conversamos que hoje ia começar, né, Adriana, o trabalho de vacinação quarta dose para pessoas com 40 anos ou mais contra a Covid. E como que está esse trabalho? O pessoal tem comparecido hoje? Começamos hoje, já compareceu bastante gente, porém, abaixo do que nós esperávamos. O pessoal tem que estar atento, né, Adriana? Porque a pandemia não acabou. Então, mas apesar de ter vacina, assim, está mais movimentado, mas não como a gente esperava. E a vacina da Covid continua aí na sala de vacinas do Centro de Pediatria? Isso, a vacinação do Covid continua somente aqui na unidade de pediatria. O que que as pessoas têm que levar para a vacina da gripe? A carteirinha de vacina mesmo, a de rotina, né? Para a gente registrar a dose. E depois do intervalo, a conta de luz vai ficar mais cara com novas tarifas das bandeiras vermelha, amarela e verde. Você vai ver também como está o processo de recuperação do Parque do Povo aqui em Oswaldo Cruz. Tá precisando de tratamento odontológico? Venha para Odonto Company. Todas as especialidades em um só lugar. A clínica número 1 de Oswaldo Cruz. Atendimento personalizado. Equipamentos modernos, de última geração. Profissionais altamente capacitados para o procedimento que você precisar. A número 1 em próteses, implantes, aparelhos, estética e muito mais. Procure a Odonto Company Oswaldo Cruz e agende agora a sua avaliação. Rua Armando Salles, 841, próximo à estação rodoviária.
Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a sua segurança. A Autoescola Band é quem oferece as melhores condições para o seu aprendizado. Afinal, são quase 50 anos habilitando motoristas. Estrutura completa e instrutores altamente capacitados que garantem o seu melhor aprendizado. Habilitações em todas as categorias e a certeza do melhor atendimento. Aulas teóricas e práticas. Venha para a Autoescola Band e prepare-se para ter a sua habilitação. Avenida Presidente Vargas, 563, Oswaldo Cruz. Residencial Diamante em Oswaldo Cruz. Últimos lotes à venda. Ótima oportunidade de investimento. Obras em fase avançada. Já iniciado o asfaltamento. Local privilegiado. Financiamento facilitado direto com a incorporadora. Entre em contato. Agende uma visita no local com a nova imobiliária e garanta o seu terreno. Promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeiras. Ofertas para esta quinta-feira. Cerveja Bavária, o latão, 473ml, R$ 2,49. Arroz Chapuri, pacote de 5 quilos, R$ 16,50, mas só nesta quinta-feira, na promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeiras. Peça seu cupom porque sábado tem sorteio da campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio. Supermercado Bandeiras distribui cupons e você concorre a 100 mil em vales compras, um terreno de 50 mil e 4 motos, 0 quilômetro. Realização, ACOC, Associação Comercial e Empresarial de Oswaldo Cruz. E a conta de luz vai subir. O governo anunciou novas bandeiras tarifárias. Veja com a Bernadette Druzian. Vem aí mais aumento na conta de luz. A Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, anunciou reajuste de até 64% nas bandeiras tarifárias. As cobranças extras são aplicadas na conta de consumo, quando aumenta o custo de produção da energia. A maior alta será na bandeira vermelha nível 1, que sofrerá aumento de 63,7%. A amarela subirá 59,5%, enquanto a vermelha nível 2 terá reajuste de 3,2%. Os novos valores entram em vigor em 1º de julho e permanecem válidos até meados de 2023. Segundo a ANEEL, a bandeira verde, que entrou em vigor em abril, deve permanecer até dezembro, sem a cobrança extra nas contas. Mas, a partir do ano que vem, pode haver o retorno da cobrança, caso aumente o custo da produção da energia. E a Prefeitura, aos poucos, vai recuperando o Parque do Povo, lá no Jardim Alvorada. Ainda tem muito buraco na pista de caminhada, tem muita coisa para ser feita, mas no domingo, algumas melhorias já serão entregues, inclusive com uma série de ações por parte da Secretaria de Cultura, Esportes e Turismo, em parceria com outras pastas. Nós vamos reiniciar a revitalização lá do Parque do Povo e, ao mesmo tempo, nós vamos fazer uma manhã de lazer lá, certo? E também tem uma parceria com outras secretarias. Então nós estamos fazendo essa junção aí para revitalizar os parques tal, com essa manhã de lazer. Vai ter vários atrativos lá para as crianças tal. A educação vai estar presente, a saúde vai estar presente, vai ter brinquedos. Vamos inaugurar o campo de areia, a quadra de areia. Então vai ter vários atrativos para as crianças lá e a gente está convidando todo mundo para participar. O que foi possível melhorar do que estava o Parque do Povo, que estava bem abandonado, né, Zé? Sim, que nem o campo, Gil. O campo lá estava deteriorado, então, tinha muita pedra, essas coisas. Nós jogamos uma areia lá, vai ser arrumada essa areia. A quadra de praia, de vôlei de praia, ela tinha uma mureta em volta, hoje não é mais permitido, porque pode se machucar, qualquer coisa. Também tiramos a mureta, vai ser colocada areia lá também. E demos uma geral nas árvores, né, com a Secretaria do Meio Ambiente, com o Guilherme, nos parquinhos, com o Fúrio presente. O pessoal da frente de trabalho da Indústria e Comércio foi lá também, fez uma ajuda para a gente com a limpeza do parque. Então está ficando muito bonito o parque, é um lugar muito bonito que muitas pessoas usam fazer a caminhada lá. Então nós estamos recuperando esse parque junto com essa manhã de lazer, que é muito interessante. E
E assim estamos encerrando a edição de hoje do Jornal do Ocenet, agradecendo a sua audiência. Amanhã tem Jornal do Ocenet às 7 da noite, pelo horário de Brasília. Você está convidado pelo nosso YouTube e também no nosso Facebook. Boa quarta-feira, uma boa quinta-feira e até amanhã. Tchau!